ou o que sobrou dela. Nesses últimos dias, eu perdi os outros integrantes num acidente, mas foi um acidente ideológico. Então estou aqui, queria agradecer imensamente ao Aranha, que eu chamei ele ontem para tocar hoje comigo aqui, a gente fazer essa parada total White Stripes, com direito a bumbo de 26 polegadas e tudo, né, Aranha? Sim, essa foi sua, aquele cara.
tem menos guita, aquele evento que eu estava falando antes, nada como um bom barulho de guita, né, para sanar qualquer problema nos nossos corações. Thank you.
saideira. Quanto tempo a gente tem? Tem uns 10? Mais uma só? A última então. Senão a gente ia fazer mais uma baladinha, mas tudo bem, vamos fazer a última. Obrigado. Dina Linares nos vocais, Alê na bateria. Até a próxima.